As polícias militar e civil e Receita Estadual desencadearam na terça-feira, dia 17, uma operação conjunta na cidade de Patrocínio, com o objetivo de fiscalizar as lojas que comercializam celulares usados para reprimir e prevenir o furto e roubo de celulares. Uma pessoa foi presa por receptação e o autor do roubo de um celular está sendo procurado. Foram fiscalizadas 10 lojas no centro e nos bairros periféricos. Exatamente, já há mais de um mês, nós, Polícia Militar, Polícia Civil e Receita Estadual, estamos preparando e planejando essa operação com o objetivo, principalmente, de prevenir, né, os furtos, os roubos de celulares e também a receptação, né, da parte da área da segurança. O objetivo nosso é a prevenção. A gente observa que os celulares, os crimes de furto e roubo, a maioria dos produtos que são levados são celulares, aparelhos celulares, pelo alto valor. E esses aparelhos são comercializados, né, no comércio aí paralelo. E em nossa cidade existem várias lojas, vários comércios que, de acordo com os levantamentos que foram realizados, indicou que eles estavam comercializando os aparelhos sem a procedência, ou seja, sem a nota fiscal de fábrica. Então, essa operação foi feita com esse objetivo. Quais os bairros visitados? O centro e dois bairros periféricos da cidade. E essa é a primeira fase da operação? Essa nós esperamos seja a primeira fase de muitas outras, né? Não só na cidade de Patrocínio, mas também nas outras cidades que compõem a nossa unidade. Houve apreensões? Até o momento, nós tivemos dois celulares apreendidos, um comprovado que foi roubado em 2017 e outro furtado esse ano, cada um em uma loja. Né? O dono da loja tinha o registro de quem levou o aparelho, o outro não, ele estava na vitrine para ser vendido. Então esse dono dessa loja vai ser conduzido pelo crime de receita. Comprovação é através do número de e-mail do telefone, né, que é consultado através do nosso registro do sistema REDS. E hoje nós temos no estado de Minas Gerais duas plataformas que auxiliam, né, na prevenção aí dos furtos e roubos celulares que as pessoas devem e podem estar usando. Né, uma, para facilitar, no próprio site da Polícia Militar tem lá o link que vai direcionar ao site do projeto Celular Seguro, onde a pessoa vai registrar o número do e-mail, do telefone dela, e quando se acontecer o fato, ela tem esse número para poder disponibilizar para o registro. E através da central de bloqueio, né, de aparelhos celulares, ela pode estar bloqueando o aparelho. Na central, ela não necessita exatamente do número de e-mail, através do número do telefone, ela consegue bloquear aquele aparelho. Então, são ações importantes, né, para a gente poder estar prevenindo. São ações que a pessoa pode fazer para prevenir, além das que as polícias e a Receita estão fazendo aqui hoje, né, que é através dessa fiscalização, para poder realmente evitar os furtos e os roubos de telefones. Até o momento, uma pessoa foi presa, né? A gente está buscando a outra que deixou o aparelho lá roubado para poder fazer a prisão dela também. E qual crime? Pois é, uma pelo crime de receptação, né? O outro a gente vai avaliar qual crime que ela vai ser enquadrada. Vai depender das circunstâncias, do que for apurado. Até o momento, nós já fizemos a fiscalização em mais de 10 lojas. Como bem disse o Major, né, nós temos um grande índice hoje em Patrocínio de furtos e roubos a telefones celulares. É um tipo de objeto que ele é fácil de ser vendido, de ser repassado. A gente tinha conhecimento já que poderia ter o envolvimento de comerciantes da cidade de Patrocínio envolvidos nisso. Se existe quem rouba, existe quem compra, né, e poderia sim essas lojas estarem fazendo essa intermediação entre os ladrões, né, quem furta, quem rouba e quem compra. Isso era um anseio nosso e em conjunto conseguiu ser montada essa operação na presente data. A Polícia Civil vem para reprimir esse tipo de conduta, né, através da punição dos envolvidos, e contamos com o apoio hoje da Receita, que autuou essas lojas que não estavam em conformidade com o que prescreve e determina a lei. E como o Major disse, hoje é a primeira etapa dessa operação. Esse receptador já é conhecido no meio policial? Não, ele ainda não foi conduzido à delegacia. Agora, doutora, essa operação ela vai ser realizada só aqui em Patrocínio ou também nas outras cidades que compõem aí o município? A previsão é que a autoridade policial responsável pelas investigações, doutora Laís, ela coordene outras investigações nesse sentido, junto com a Polícia Militar e a Receita Federal. Receita Central, desculpa.
Nós somos procurados pela autoridade policial no sentido de fazermos o acompanhamento do trabalho da Receita Estadual. Quanto a outras questões que envolvam o planejamento da operação, que são fora da área de fiscalização da Receita, nós não temos essa informação. Foram identificadas as irregularidades fiscais relativas à falta de inscrição estadual de alguns estabelecimentos, falta de nota fiscal de entrada das mercadorias, e essas infrações elas serão devidamente autuadas. A importância do trabalho da Receita Estadual nesse contexto da operação é justamente verificar o cumprimento das obrigações tributárias por parte dos comerciantes regulares, também como um efeito do trabalho fiscal, assegurar a concorrência leal entre os comerciantes, aqueles comerciantes que cumprem com suas obrigações tributárias. Eles se sentem e são realmente lesados por uma concorrência desleal de mercadorias sem nota, falta de recolhimento de tributos, e isso então traz um benefício ao comércio em geral e também ao consumidor, que tem aquela garantia de estar entrando num estabelecimento e adquirir uma mercadoria com origem, com procedência, com garantia, dando possibilidade desse consumidor ter os seus direitos também resguardados oportunamente. As multas, elas, por lei, elas dependem do valor apurado das mercadorias, e não temos ainda um levantamento de valores já definidos das multas. Mas isso tudo vai ser levantado a partir do momento em que os lançamentos tributários forem efetivados. O comerciante que trabalha sem a nota fiscal, ele tem a mercadoria apreendida ou somente a multa que é lavrada? O comerciante que tem mercadoria sem documento fiscal, o procedimento previsto é a apreensão, a lavratura das multas para o recolhimento dos impostos e emissão de nota fiscal para que as mercadorias estejam devidamente acobertadas no estabelecimento.